vocês fortalecerem o Vão de Histórias. Vamos lá? Essa história pra gente? Que história que é essa? É a minha ruiva. Então conta pra gente essa história. Era uma vez a galinha ruiva. A galinha ruiva, ela tava passeando, mas ela viu um milho no chão e aí ela plantou e disse pros amigos que ela gato é porco, cachorro e gato. E pato. Ah. E pato. E aí, eles não queriam ajudar a galinha. E aí, a galinha... Vovó foi lá tantas vezes para papar o milho. Como que dava papar? Mas ele virou gigantão e tinha muitos milhos lá. E ela colheu e disse pros amigos: vocês querem me ajudar a colher? E aí eles não fizeram. E aí eles e ela, vovó foi lá no moinho. E aí ela falou assim: amigos, vocês querem me ajudar? Não, e não quiseram. E aí, eu sozinha, e aí fez um bolo de fubá. E aí, a galinha falou assim: vocês querem comer o bolo de fubá? E aí não quiseram. Fim. Ela comeu muitos sabores de frutas. E aí, ela comeu uma maçã. Ela comeu um broco, uma folha, quer dizer. Ela comeu outra maçã. E ela comeu uma pera. Aí a lagarta comeu, ela tava passando mal. E ela escondeu de uma folha. Ela comeu uma folha e ficou pequenininha. Depois, quando ela ficou comendo pequenininha, ela comeu outra folha e ficou mais pequenininha. Muito, muito, muito pequena. E aí, quando ela ficou pequena, ela comeu mais flocos.
E aí ela comeu uma pera, né? Ela comeu uma maçã. Ela comeu... Ela bebeu uma água. Ela comeu um brócolis. Ela comeu uma outra maçã. Ela comeu uma pera. Ela virou o quê, pessoal? Uma borboleta! Nossa, que linda! A lagarta comeu, ela virou borboleta! Ah, então vamos bater palma pra lagarta? Passear, e aí ele encontrou uma caixa cheia de doce. E aí ele entrou e a bruxa estava lá. E aí ele comeu os doces e a bruxa deixou. E aí a bruxa trancou eles. E aí ele foi para o João. E a Maria, o João encontrou a chave, e aí ele saiu e foi pra casa dele. E aí a mãe dele falou pra tomar banho e comer comida e deitar e de castigo. Vai ter de castigo. E aí... A mãe não deixou ele brincar no quintal mais.